Vice-ministro del Departamento Internazionale del Partito Comunista Cina ha sormato il rappresentante media Sira e a Timor-Leste. Vice-ministro del Departamento Internazionale del Partito Comunista Cinese, Quintane, ha incontrato il rappresentante media Sira e Timor-Leste, che ha una media Sira a Hanoi con un problema sociale e relaran. E ha incontrato con una cooperazione bilaterale durante la nazione halaona liu-liu e il settore educazione saudi, agricoltura, non se luktan. Vice-ministro del Departamento Internazionale del Partito Comunista Cinese Ateten, Nassau Rua se continua servizio a mutu knafatin, ba futuro povno Nassau Nian, no se melhora liutan, apoio nebe durante ne oferece mai Timor-Leste, mai be persija mos media ne apoio. Amis esforço ba tempo naruk ato fa informação no ajuda ema por serviço hamutu pa longo prazo. No ami precisa serviço hamutu, ami koko ato melhora hori ajuda, mai be ami mos precisa imi. Tu coopera ho ami no nebele se esperto ia área ne. Além de ne, se fira da São Gemen TV, Carlos Malilaka de Jesus, ususina ato continua apoio a Timor-Leste e setor agricultura, tama Timor-Leste se dependência ba produto importação. Amirai, ia potência de ar. Mai bine amia nașa, recursul uman putea de dezvolta viacne, se precisa în asistență la urmă posibil. De le-am să mă gând silenția vice-ministră cu via până va capacitivit din ea, va amia recursul uman putea de dezvolta anumimia area agricultură. Encontro ne halau yang besar asina ne belidera husi vice-ministra Departamento Internacional Partido Comunista Sines. Antes ne delegasaun vice-ministra Departamento Internacional Partido Comunista Sines mos asorumalu ho primer-ministro no vice-primer-ministro no ministro coordenador asuntos sociais, ministro de desenvolvimento rural no habitação comunitária e a palácio governo. Jacinto Fuca, GMN.